outra live do Super SUS que eu irei jogar agora. A primeira eu fiz um pouquinho mais cedo hoje. Beba água. Beba água. Deixa eu testar um negocinho aqui, gente. Agora vocês conseguem me ver. Vocês conseguem me ver direitinho aqui. Vocês não conseguem me ver? Ok. Tá. Eu tô aqui, eu sou o branco. Oiê. Mas eu vou deixar a câmera desligada, senão eu não consigo. Vocês não conseguem ver. Deixar assim. Ainda não foi. Vou colocar o vermelho que dá certo. Isso é azul mesmo. Não, longe não. Senhora, ele escolhe mais. Esses caras falam demais. Pelo menos vai começar agora. Lá vamos nós. Ah, eu não queria isso. Ah, vai, né? Uhul! Simbora! Gente, eu sou impostor como vocês viram. Sabe o que eu sou? Tô lento, meu Deus, parece um... Sou isso. Por causa da internet, tô todo bugado. Olha. Pra mim, eu tô andando bem devagar. Ai. Vai. Essa daí agora. É o laranja, é o laranja.
Não tem de tirar. Não tem que que não te mata. Eu amo nunca. Deixa eu ir. Deixa eu ir. Oi. Bem. Pode ficar. Ah, tá difícil fazer essas coisas aqui. Um negócio gravando. Não, era pra repor.
Uhum.